Andar de bicicleta pode ser uma ótima opção para os pais tirarem os filhos de casa, né? Incentivar a prática de um exercício ao ar livre, além de tirá-los das telas, né? Televisão, computador, celular. O esporte ainda serve para aproximar as crianças das famílias e criar novos laços de amizade. Revana Oliveira mostra isso agora pra gente. Juan já foi atropelado e até perdeu um dente andando de bicicleta. Na caída que eu arranquei um dente, eu caí forte. Encostei um guidão no outro e caí. Ele sempre andou com equipamentos de proteção, mas agora está com tudo de primeira. Capacete, luva, sapatilha, e não pode esquecer da hidratação. Fui melhorando e eu comprei a luva, mudei de capacete e depois eu ganhei uma sapatilha e comecei o pedal. O pai dele conta que o menino pedala desde os 4 anos, mas a inserção nos grupos de pedais foi feita com calma. As crianças ficam muito tempo na internet, no telefone, as amizades hoje são basicamente pelo telefone, as escolinhas mesmo, eles querem levar o telefone para a escola e na bicicleta não. As amizades são presenciais. O ciclismo também é incentivado na vida da Cecília, sempre pela mãe. Eu comecei a pedalar já bem nova, minha mãe gosta muito de pedalar. E assim como ela, eu gosto também muito de pedalar. E eu resolvi seguir o exemplo dela. Vejo o quão é importante, quão é desafiador, né, participar de pedais, né, fazer trilhas. Por isso, envolvo eles sempre. Eu vejo que é um tempo que eles têm realmente mais próximo da gente, eles se superam. Para quem quer pedalar com as crianças, dá para começar bem cedo, seguindo recomendações básicas. Então, viemos a uma loja de bicicletas para falar com um especialista na área, que é o Fernando, que inclusive está aqui fazendo os últimos ajustes na cadeirinha. Eu acabei de perguntar para ele se é muito comum as pessoas virem aqui à loja levar esse tipo de equipamento. É, Fernando, os papais aí estão querendo muito que os filhos bebês praticamente já passeiem, já andem com eles de bike. É isso aí, que é a felicidade, né? Ter o filho com você, já pedalando já, principalmente que mora em condomínio fechado, né? Então essa cadeirinha aqui é o essencial, ela, ou a traseira ou a dianteira para você pedalar com segurança e sem risco seu filho se machucar, nem cair. É total segurança, vem com cinto 3 pontas, vocês podem ver aqui, tá vendo? Até se a criança dormir. É, não cai. Aqui não cai, sem 3 pontas, a criança continua dormindo aqui. O pai sempre observação com a criança. E aí, nessa idade já, dá para usar capacete. Vou abaixar aqui, o Fernando até deixou um separado. É importante também porque a criança já vai criando essa cultura de estar sempre com esse equipamento de proteção. Mesmo na cadeirinha, é importante colocar o capacetinho, que a criança já vai incentivando ela a usar. E vale segurança também para os adolescentes? João Pedro Neto Timóteo tem 15 anos, é bicampeão goiano de resistência. Chega a 70 km por hora com a bike. Mas ele reforça, a proteção é essencial em tudo. E principalmente para a galerinha que se propõe a fazer manobras. Ah, claro, essas bem longe dos pedais. Temos que usar capacete, luva de proteção, né? Alguns podem usar a joelheira, tentar fazer com maior consciência, né, com saber o que está fazendo, para evitar cair, machucar o próximo e fazer, tem os lugares apropriados para serem feitos. E olha, só para te lembrar, a Record TV Goiás organizou mais uma edição do Bora de Bike na próxima segunda-feira. Manuela, mas segunda-feira como assim? Sim, dia 24, aniversário de Goiânia, feriado aqui na cidade. A largada vai ser na Praça do Moreirinha, lá no setor Coimbra, às 10h30 da manhã. Faça já a sua inscrição de graça pelo site recordtvgoias.com.br/boradebike e bora juntos para essa edição muito bacana do Bora de Bike, para a gente poder pedalar pelas ruas da cidade, contemplar a nossa cidade que vai estar fazendo aniversário e, claro, colocar o corpo para mexer. Um momento de muita diversão em família, em amigos, a turma toda junta. Vamos embora juntos?